MC Bait apresentar. Deportes CBA. Televidente, um feliz tarde e bom dia mais em E-Deportes CBA. O calendário de grande final de nosso beisebol local está claro. Com o equipo de Wildcats, se enfrenta a equipe de Santa Maria Fire. Mas volve bem um final entre Wildcats e Santa Maria, depois que o ano passado, Wildcats a titular campeão de nosso beisebol local. E série está pactada com o dia 26 de setembro, de março ao outro. O Chor, na Tio Dow Ballpark. Depois de seguir o Egan, já o Webs 28 na Tio Dow Ballpark. Já Sabra 28 no estádio Johnny Frutal, aí na Ref. Já domingo, Eure e Nostanha, é continuação de série na Parque Ranch Cole. E se está necessário, Eure e Nostanha, o Egan, já março 3 de outubro na Tio Dow. Já o Webs 5 de outubro também na Tio Dow. E é de 7 Uega, lutando no estádio Johnny Frutal, já Sabra 7 de outubro. Que é uma série interessante entre dois titãs de nosso beisebol local e a equipe de Santa Maria. Amber, Paquita e título for de Wildcats, mientras Wildcats que volve defendendo o título e vira campeão um dia mais de nosso beisebol local. Que vem a março, o custo começar a ir na Theodore Ballpark. Young Colombia contém de cor de grande final e de todas as divisões. Já domingo, agora, 6 horas da tarde, na estádio Antoine Maduro, aí na Quinchang. Vai ser a final entre Young Colombia contra Indecor. Um final sumamente importante, mirando que o ganador e campeão de 2 divisão está passando automaticamente a formar parte de Primeira Divisão Liga MCB próxima temporada. A equipe de Young Colombia vai passar a degradar e não está em busca de um regresso mesura para a Primeira Divisão. Indecor, um equipo que tem bastante dentro de 2 divisão e a outra vai buscar para formar parte de Divisão de Honor, tem 6 horas. Indecor contra Young Colombia, passa quem também forma parte de Primeira Divisão de nosso futebol. Lá não siga o que resultado na Andeira, em beisebol Liga Grande, com a minha equipe de Indians, da Sigi Gana. Lá não se usando a Milwaukee, com a minha Javier Baez, a bate hit para empatar o Uega com 2 sol, 2 strike, dentro de 9, para depois, dentro de 10, Chris Bryant bate um round de 2 carreira para a minha equipe de Chicago Cubs, Gana de Milwaukee Brewers, com score de 5-3. Na Filadélfia, é emergente na Andre Itier e Curtis Granderson na bateu um run. Vence Judy Gershaw, Kenley Jansen na logra subir 39 vega salvar para Los Angeles Dodgers, ganha Philadelphia Phillies, com score de 5-4. Na Anaheim, Francisco Lindor bate subir 32 um run de temporada, vacina guia a equipe de Cleveland Indians, numa vitória de 4-1 sobre Los Angeles Angels, e assim na logra na de 27 vega ganhar no último 28 partido, na, empatando assim no recorde de Providence Grace. Um equipo de 1884 e para o mesmo equipo na beisebol Liga Grande. Na Cincinnati, Dexter Fowler abate 3 hits e empurra 2. Vacina San Luis Cardinals ganha Cincinnati Reds, com score de 8-5. Na San Diego, Clayton Richards aponcha 8 durante 7 innings e um terço forte. Mientras no bato, Christian Villanueva abate um rompa de 2 dias consecutivos. E San Diego Padres ganha Colorado Rockies, com score de 3-0. Na Seattle, Cole Hamels atira 8 innings dominante, mientras Adrian Beltré e Sinsu Cho abatem um run. Para Texas Rangers, gana Seattle Mariners com score de 4-2. Tem a partida que Robinson Cano abate de 3 em um run e sua carreira tem causa perdida. Na Detroit, Joe Mauer e Jorge Polanco, cada um abate 3 hits. Tem ataque de Minnesota Twins, vacina Nangana de Detroit Tigers com score de 3-2-1. Na Houston, Chris Volstad e a bullpen de Chicago White Sox atira 8 innings e 2 terços fortes depois que o abridor Carson Palmer abandonou a Uega, tirando apenas um terço. Para assim, na Chicago White Sox ganha o Houston Astros, com score de 3-1. Na Atlanta, Ari Dickey a frustra a ofensiva de Washington, tirando 8 innings valentes. Judy Gershaw, Ozaino Alves abate 3 hits. Para Atlanta Braves ganha o Washington Nationals, com score de 3-2. Na Toronto, Jason Vargas, 4 relevistas combinados com um Twitter, mientras Melky Cabrera bate 3 hits e empurra a única carreira de partido. Kansas City Royals a ganha Toronto Blue Jays com score de 1-0. Mientras por último na Baltimore, Gabriel Inoa a ficha 8 innings forte, mientras Manny Machado bate um run, mas na Baltimore Orioles ganha Tampa Bay Rays com score de 3-1.
Já vamos terminar nos boletins que jogam dia ayer em futebol europeu e também jogam no boletim. Ah, ué. Na Liga, aí na Espanha, Villarreal, aí empatado com o Espanhol na 0. Celta de Vigo, aí empatado com o Getafe na 1. Esse tremendo equipo, revelação de temporada que levante a ganhar Real Sociedad. Score de 3 para nada. De KVB Baker, aí na Holanda, e a equipe de PSV, a gana SDC Putten, 4 para nada. Pax Waller, a gana de Mern, 5 para nada. Groningen, riba Hercules, 4 para 2. Mientras VVV Venlo, a gana Blau Hill, 38, 3 para nada. E Aue, futebol europeu está continuando, agora não sai na Alemanha. Bayern München enfrentando Wolfsburg, equipe de Rüdiger Schau, Richard Libassur. Mientras na França, não sai Angers enfrentando Nice, de Mario Balotelli. E AS Monaco, equipe de El Tigre, Radamel Falcao, se enfrentar a equipe de Lille. E que último informe que nós temos na final de E-Deporte CBA. Um feliz tarde. MCB apresenta. Deporte CBA. Televidente de Forum, que nos chega ao final de nosso boletim de notícias para GBR na merdia. Ah, que bom programação de CBA para continuar a ver noite setor no seguinte boletim. E para que completo, um feliz dia. Turgos bom. E notícia, dava-te uma apresentação de KFC, Pizza Hut, Subway e Maduro and Curious Bank.